ela. Mas É? quem determina se a skin vai ser Aí, ó. cara ou não? Quem determina a quantidade delas? Ah, é oferta e procura, velho. Mano, ó, R$ 100, velho. Desde abril Cem de reais. 2018 aqui. Stonks. Já sou um Aí. sabio ancião em meio a tantas Stonks. mulas. Gal, onde vamos assistir os jogos da Fúria na BGS? Vai ter Nossa. transmissão em algum lugar? Não Te amo, sei, velho. Tô gordinho. por fora. Aparentemente, estamos tentando os direitos. Não temos respostas. São Gal, muitas Gal, perguntas. Gal tem uma entrevista Poucas semana que vem. resoluções. Me desejo sorte. Tamo Te amo. junto. Boa sorte, velho. Já deu certo. Já deu certo. O emprego já é seu, velho. Gal, o item dourado vai sair. Pode Nossa. confiar, cheguei para acabar com qualquer tipo de zica. Toma aí, então. Olha aí, ó. Olha aí. Olha como ele chegou. Olha como ele chegou, ó. Olha como ele chegou. Cadê? Olha como ele chegou. Chegou. Olha. Salve, Galgal. Salve. Não foi ontem, mas vai ser hoje. Receba essa faca. Olha, receba, receba. Receba. Ah. Salve, Gal. Tudo bom? Manda um salve pra galera do Madrugames. Madrugame, estamos junto. Ô Carlos, pra eu conseguir te mandar essa WP, tem que esperar, velho. Tem que esperar o trade lock, é uma semana, velho. Você quer até uma semana, velho. Bem-vindos ao Cassino do Gaben. Você está pelo Nossa. item vermelho, dourado, não pela Aí. beleza dele. Olha, F. Zé, é F. Ai, velho, é duro, velho. É duro. Gal caixa 7 chave 2. Ah, temos um, tem a caixa 1, chave 1. Meu Deus, que loucura. Salve, Galgal. Salve. Que loucura, rapaziada. Vinte meses são 20 meses. Olha. Muito obrigado, viu? Que loucura, rapaz. Gal, Gal, tá Oi. faltando alegria nessa abertura de caixas. É? Não tem mais um MC Posé, um Michel Teló. Aí é Não, só mas abalo. aí dá copyright, velho. Caga tudo, velho. É abalo, mas é duro, velho. Pensando que caixa a gente vai abrir. Sete Vamos meses já. abrir. É, obrigado pelos 7 meses. A gente tem mais do Nightmare, não tem? Crimson Nightmare. Que tem a Butterfly. Acho que lá no final tem. Olha lá. 12 dessa. Tem um. Salve, Gal, 2 meses Dessa. e contando. Tamo junto. Dessa. Manda salve para a Megera Juliana que está fazendo aniversário HJ. Megera Juliana, um salve, feliz aniversário para a Megera Juliana. Salve, Gal. Salve! Caramba, velho. Agora vai, filho. Agora vai. Agora vai. Vambora. Bora, velho. Tomei ar na faca, Gal. Nossa. Não, não.
Antes tivesse tomado, velho. Ó, até o momento já foram 200 caixas, velho. 200 farmando caixas. Farmando lá e eu fermando aqui. Cara, no momento, 10 dessa daqui, estamos falando já de mais de 200 caixas. Tá acabando o saldo, tá acabando o sonho. Salve, Gal. Queria abrir caixa, nossa, mas vendo você abrir caixa... Não abram! Deu até um desanimo. Não, não... Cara, olha só, velho. Vocês acham mesmo? Não abram, velho. Eu abro pra você não abrir, velho. Eu abro pra salve, você não Delgal, abrir. Salve, Gal. Caixa 5, chave 3, égua. Isso aqui não é nenhuma abertura de caixa. Isso aqui é um vídeo de uma campanha... Pra conscientizar contra a abertura de caixa. Isso aqui é um sexta-feira, conteúdo 13, pra conscientizar. Vamos jogar aquele jogo de terror que você jogou da última nossa, vez. Nossa! Nem sei qual que é, jogo de terror, tenho medo. Olha, isso aqui é um serviço comunitário, 40 meses, velho. Gaulão. Isso aqui é... Ô, tortura não é entretenimento, né, Gaben? Nossa... Cara, se... Olha, se você tem alguma dúvida que eles facilitam as contas de streamer grande, olha, no nosso caso... Nosso caso não. Gal, um time que subiu da Série B sem ser campeão pode ser considerado campeão de tudo? Ah... Perguntas duras pra uma sexta-feira, velho. Perguntas duras. Perguntas duras. Nossa, passou. Passou. Olha aí, Igor, do Robocop, ó. Ó. Ó, tá diferenciada, né? Olha. Diferenciada aqui a Igor do Robocop. 20 dessa daqui, velho. A gente já abriu dessa daqui hoje. Dessa daqui. Pô, só quer. Cara, eu já nem tô, tá vendo? Eu já nem tô pelo item dourado boladão, velho. Pode vir qualquer item dourado. Eu já topar, velho. Pode vir. Só quero ir embora. Fechar o CS. Ir embora. Jogar outro jogo. Balança o PC, né? Agora não dá mais pra balançar a caixa. Eu tô indo embora, Gaben. Eu tô indo embora. Com ou sem a faca, eu tô indo embora. Um diabo dourado vem. Olha. Gal, oi. Você confia no chá? Para a Zika assim, sair, você precisa dar 20 subs para nós. É? G3? Cara, balão eu mágico. Eu dou. Se a questão é essa, eu dou, velho. Vamos ver, agora eu quero. Agora tem que tirar a zica, velho. Muito bom fazer parte da tribo e poder agora, crescer aqui. Tamo junto, muito obrigado, viu? Fundei de vôlei TBM, tem um pessoal da tribo. Olha aí, cada que dia mais feliz aqui. Tamo junto, muito obrigado. Aí manda um salve pra todo mundo do time de vôlei aí. Pô. Pepe. Agora vai. Então toma. Salve, Gal. Tava jogando um lobizinho, mas fui quitado. PT, sou Nelba. Será F. que só pode jogar quem é pro player? É, manda um então... salve para todos, Nelba Gugu. Ô, os Nelba aí, velho. Caramba, o pessoal do chat sendo quicado dos lobbies pro ser noob. Salve, chato. Que doideira, velho. Olha... Quero liminha?
Liminha é nada. Olha, 0,09. Bonito essa skin, hein? Mais Liminha um mês hoje vai tá quebrando recordes atrás de recorde, velho. Liminha chegou a fazer hoje 70 de ADR no mapa, velho. Cara, existe uma parada que é... Salve, Gal. Salve. Estou tirando a sua maldição. Obrigado. Advogado, vem, confia. Olha... Ai, velho, não acredito. Nossa, WP Neo Noir. Nossa. Que abalo, velho. Existe um mundo que a gente não olha muito a DR, né? A DR não é um negócio que a gente olhava muito e tal. E agora no CS2, né, ali a posição, no tab, tudo é, né, no final tem ali o ADR e tal. Cara, será que o Liminha sempre teve esse ADR de 30, 40? Só que a gente não reparava porque não era uma coisa que a gente olhava? Ou será que é um negócio CS2, velho? Salve, Gal. Salve. Joguei um Premier contra você esses dias e você cara. Me passou a faca. Ah, foi cara. Uma honra. Olha, muito e tamo junto. Valeu. Valeu, tamo junto. É normal, essas mensagens aí todo dia. Joguei contigo, você me operou. Galga tamo bem junto, vai roubar viu? Seu patrimônio todo. Nossa, Nilde acabou, cara. Tô puto, cara. Tô puto, velho. Sério mesmo, ficar botando o vermelho na nossa cara. Bota na nossa boca e tira. Salve, meu Gal. Tem uma conta nova pra abrir, caixa. Então. Vai que a zica sai. Cara, eu já pensei sobre esse assunto, velho. Eu acho que eu vou criar, velho. Eu acho que eu vou criar uma conta nova só pra abrir caixa, carcanha velho. De grilo. E aí, de barata, olha... Caixa 4, chave 2 pra tirar a zica da eu caixa tô dourada. Esse... Olha... Ou usar a conta da LET, eu não sei, velho. 14 meses, dá um menor que 3 pi. Tamo junto, manda te um amo. Salve para Recife, pi menor que 3 Recife, no Piauí, tamo junto. Porque não é possível, velho. Possível, velho. Essa conta 11 aqui... meses, Gal. Me arruma um emprego? Olha. Ô, amigo, tamo junto, viu? Muito obrigado. Tem que mandar o currículo. 29 meses, Gal. TMG. Obrigado, tamo junto. Sem condições, rapaziada. Não é mais nem a felicidade. Já tá meio que um alívio. Um alívio. 33 meses empurrando com tudo. Olha. TMJ hoje vem a facosa na última caixa com a primeira chave maior que 3. Na última caixa... Com a primeira chave, beleza. Última salve, Gal. Manda um salve pra Sorocaba, Terra, Coxinha e CS. Salve, Sorocaba! Tamo junto. A próxima é minha. Ó, tá aí, ó. Aí. Revolvão. Salve, salve cria Gaulito. 2K. Bárbara Tia. De rank Gaulito descendo. Gaulito vem ser padrinho Nossa. Do meu casamento. Olha, tamo junto, viu? Que abençoe o casamento, velho. Cara, tem um bonde do 2K de rate menos aí. Fala, Gal. Manda fala. Um salve pra Marininha e pra Luísa. Marininha e Luísa, um salve. Cara, não vem? Tipo assim... Teoricamente, teria que vir um item vermelho a cada 100 caixas. Salvei igual o caixa. E nem 5, esse item chave vermelho 9. Tá vindo, velho. Veio um. A gente abriu mais de 250 caixas pra vir um item vermelho, velho. Abalo, velho. Aqui a zica é. Olha lá, olha lá. Eu vou embora. Gal, vou dar o papo. Não pode abrir as caixas querendo. Só abri caixa querendo um maquizinho vermelho e peguei uma Butterfly Gama Doppler. Minha namorada quer dar upgrade no PC e tá vendendo a Shadow da Gers Massacre mais barata da Adash Skins. Dá uma olhada lá.
Salve cabeça de tonel, pode acreditar caixa um chave 11. Gal, hoje é meu aniversário, um abraço para mim. Tamo junto, Gal. Manda um abraço pro meu sobrinho Pedro, zagueiro do Sergipe. Salve Gal, 8 meses nessa patifaria, manda uma salve pra Megera Paula, te mamo menor que 3. Gal, sou do MS, não sei o que é assalto, porém em dezembro vou passar 15 dias em SP, pra ser mais exato na Vila Mariana próximo ao Metro Paraíso, na Paulista, sabe se eu corro perigo? Já desembolsei um banco pra ficar nesse local porque disseram que é seguro. Mais um mês aqui, Gal. Salve Gal. Abre uma gama 2 que vai vair uma M9 gama Doppler, confia, confia. Vasco. Salve Gal, se fosse comprar um carro usado, preferiria um Gol usado ou Fiat inteiro. Já se foram 41. Tamo junto. Cinco meses menor que 3. Trinta e 4 meses, TMJ. HJ vai ter Sudoeste, CS ou outros games? Salve Gal Gal, dá um salve pro Rodroguinha aqui, TMJ. Gal, parabéns, nessa hora já deve ter tirado o item, porque seria impossível o contrário. Boa noite, um salve para 00 Treinos.
sete caixas diferentes. Na sete e sétima vem o dourado. Nunca errei desse jeito. Por nada pelo conselho. Salve Gal, salve tribo. Eu tô desempregado e tô precisando muito trampar. Se alguém tiver uma vaga de designer disponível ou souber quem precisa, eu agradeço muito. Salve Gaú. 21 meses aqui. Manda um salve pra Goiânia. Salve Gal, 27 meses aqui. Manda um salve pro meu amigo Douglas Gordo Motoqueiro Medeiros e pra mim Diego Morelli, Sorocaba quem? Gal, um salve de Icoxim, MS. 22 meses de inscrito, 3 anos de gaulês. Te amo. Gal, gal gal, amigão, cê tá bem, lê tá bem, ratão tá pá? Salve gal, eu venho aqui pra reverter o feitiço que te fizeram, aproxima será uma faca, te amo, manda salve pro Engechat. Amo você. 9? Quatro meses no limbo, nunca dropa esse douradinho. Salve Gal, manda um abraço para todos os gremistas do Brasil, abre caixa 2, chave 4. Abraço. Salve, Gal. Estava claro desde o começo. Sexta feita 13, caixa 13. Sophie Y sofre gordola. 2 anos aqui. Cadê meu presente? Cadê o V? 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 Cinco meses Gal, vai vir o item dourado caixa 12 chave 2 Gal. Salve pro surprise Gal, ela só me ilude, tamo junto Gal Gal 20 meses. Salve Gal. Coloca a foto do Gabi na TV que fica atrás de você, que vai dar certo. E voltamos. Fui no banheiro. Nossa, velho. É agora, velho. Depois, né? Depois de tanta espera. Depois de tantas ilusões. Tô achando que hoje, velho, é isso aí, velho. Gal, tudo bem? Tudo bom. Faz frio em São Paulo e pra mim tá sempre bom. Oh. Me manda uma skin ou assim no meu perfil. Oh. Beijuna legal. Gostoso. Tamo junto, viu? Legal, legal. Stat Track. É nóis, Gal, Gal. Tamo junto.
Ah. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10, 11, 12. São 12. Alguém me doa um masking de AK Bibletump, Bibletump. Bibletump. Bibletump, Bibletump, Bibletump. É agora, velho. É a Butterfly. Confia, compra 22 caixas. E a data que conheci melhor pessoa da vida. Item amarelo vai vir. Nossa. Olha aí, ó. Os 20 subs de presente. Que eu tinha fortalecido. Em troca de vocês abençoarem. E tirarem a maldição. Chat. Ah, tá muito. Ah, tranquilo, vamos relaxar, tá ligado? Vamos relaxar, cai gol, Jun Nuclear, Fábio, GR. Vai acontecer, tá ligado? Vai acontecer, velho. Na hora certa, no momento certo. O Gaben tá preparando. Quanto mais demora, mais especial é o que ele tá preparando. Que vem o dourado. Olha, eu não entendi nem o que é pra falar. O Gaben tá preparando o nosso item especial. Gal, HJ não sai, infelizmente. Nossa. Não, só não sai se eu parar, tá ligado, velho? Se eu não parar... Se eu não parar, é aquilo lá, velho. Gal, fui talaricado pelo André duas vezes já. Acha que devo continuar a amizade? É. É duro, né? É duro. Ele quer música no Fantástico, velho. Ficando fantástico. Caramba. Qual a chance? Qual a chance de sair na última, tá ligado? A chance é zero. Salve, Gal. Orgulho do que você conquistou. Exemplo. Tamo junto. Obrigado, viu? Olha aí, ó. Rapaziada. Azedou, velho. E não foi pouco. Ó. Fé. Fé. 2, 3, 4, 5, 7. Mais um. Vai nascer. Tamo junto. E nós, operação cabeça correnteza. De motor de geladeira. Ó, oh, tem umas. Beleza. Aí, um. Três. Caralho, mas sem caixas, velho. Galgal sabia que quanto mais rápido aí. Você abrir a caixa, perceba que itens mais raros aparecem. Logo tem mais probabilidade de ganhar coisa boa. Mais rápido abrir, maior probabilidade de ganho. É? Legal, legal. Tá aí toda a ciência, né? Manda salve, Gal. Toda a ciência. 37 meses. Aí. Obrigado pelos 37 meses. Tá duro, ela vai trazer a faca agora. Nossa. Ela quem? Mara maravilha. Faca. Vamos ver se a gente abre a primeira assim, né? Salve, Gal. Manda salve aqui, pro CS dos Cria. CS dos Cria. Descendo. F. Vamos pela Dungeon Nightmare primeiro. Beleza, ó. É a da Mara Maravilha. Gal, uma macumbinha do Dindão diretamente da Bahia pra você. Ponto Fimose de peru, pelanca de galinha. Gal será premiado na próxima. Aí o prêmio, olha aí o prêmio. 30 meses estamos olha juntos. Sempre que posso venho sensibilizar vocês sobre o perigo da abertura de caixas. A sua conta é de comprar skin galgrão. É, então, a minha conta ela é boa.
Pra comprar skin, velho. Exatamente, velho. A minha conta, ela é uma conta muito boa pra comprar skin, velho. Ela só funciona bem comprando. Olha aí, gal, gal. Olha aí. Quando clicar na caixa pra abrir da Alt F4, eu testei e funcionou, confia. É, quando clicar pra abrir, bota, aperta o botão desligar o PC, tá ligado? Testei também, funciona. Gal, bora metar pra turismo de Cascavel. Ó, oh, quem turismo, sabe. Depois a Stock, depois vamos F1. Cara. Vai vir, vai vir. Gal, nunca abri caixa e não tenho nenhuma skin. Abre na minha conta. TNJJJJ. Mas será que é abençoada a conta? Se nunca abriu, a gente não tem como saber, né? Vou cantar a pedra. Última caixa, última chave. Tá. O que sair é meu. Dica, nossa. Coloca o pose do rodo pra tocar. É isso que está faltando. Olha... Última caixa, última chave e o que sair é meu, não é isso? Salve, falou? Gal, quando tiver um tempo, olha, poderia dar uma olhada na assinatura de perfil. Peguei na lojinha um mês atrás. Abraço. Não, eu tô assinando, eu tenho assinado, um pouco a cada dia, tenho assinado. É que eu posso, eu botei muitas numa semana e eu só posso assinar 10 Salve, por dia. Gal. Sal, 32 meses nesse curral. Tamo junto. Um salve do Canadá. Salve, Canadá! Tá difícil, velho. Tá muito difícil. Eu acho que parou, velho. Tenho esperança, meu filhão. Papai está muito feliz com sua resiliência e força de vontade. Assinado, eu acho que aqui desistiu, velho. Olha, Dead Gaben. Eu acho que aqui desistiu, tá ligado, velho? Gal, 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 gal. Aqui. Eu acho que é desistiu, cara. Olha aí. Olha, passo que... Mano! É sério isso, velho? Nossa, é sério isso, velho? Salve. Cara, hoje, sexta-feira 13, a maior trollada da história das aberturas de caixa, velho. Não é possível, velho. Não é possível. A faca tá vindo. Cara, não é possível, velho. Possível, sério mesmo. Salve, Gal Gal. Salve. Acreditar, Mara Maravilha. É, então, paga bem chat e pede um limite. Quem acredita, digita sapo. Sapo. Quem duvida, digita cego. Olá, Gaulês. Sou o seu gerente do banco. Nossa. Você já explodiu o seu limite do cartão e não terá dinheiro para pagar o salário do sapo cego. Nossa, olha aí. Cuidado, chegou a hora de parar. Outra coisa, você viu a Arena de Las Vegas homenageando sua cabeça em escala não real? Não vi, velho. Ó, Factor New essa daqui. Boa tarde. Loucura, velho. Que loucura, cara. Rapunzel era uma moça, seu Pinóquio e um guri, viviam todos felizes. Achou que eu falaria safadeza aqui? Não. Achei nada. KKK. Olha, tá hoje... Ah, não é possível. Te amo, Gal. Ah, essa conta, ela tá... Acabou, velho. Acabou, sério mesmo.
Te amo. Um, dois, três. Ó, essa daqui é uma caixa boa, viu, velho? Cinco dessa. 7 meses menor que 3. Essa é uma caixa boa, velho. Nossa, tá Nossa, acabou. Temos fundo, velho. Aí, vamos abrir. Essa, pra essa daqui tem. Acabou os fundos. Salve, Gal. 46 meses aqui. TMJ. Obrigado, tamo junto. Cara, aqui acho que desistiu, velho. Gal, 16 meses nessa bagaça. Tamo junto. Já é realidade. É. Tem que fazer. Lá, né? Gal. Faz contrato de troca com todas as armas que ganhou e vai pegar a tua arma vermelha. G. Ah. 3. X. Pô, duplo, né? Manda um salve pra minha noiva Luísa, o amor da minha vida. Um salve, Luísa, o amor da vida dele aí, ó. Um salve. Gaú, estudo na USP e moro em uma república em Pirassununga. Certo. Compramos uma Kombi e estamos personalizando ela. Somos certo. Muito seus fãs. Certo. Nossa rep chama arroba. Arroba. Salve, Gal, 3 anos completos de sub, salve. Mas parte da tribo desde de Major da C9. Muito obrigado por todo esse tempo junto. Tamo e que junto, venha viu? Muito mais. Muito obrigado. Salve, Gal G. 3. X. 11 meses dando. A tribo é o melhor lugar do mundo. Você é foda menor que 3. Tamo junto, viu? Muito obrigado. Menor que 6. Eu tô terminando de fazer a trans... Salve, arromba gola. Lembra do cara que tinha despedida de solteiro e não iria beber? Bebi. Sim. F mais manda salve pra Megera Bia pra ela saber que eu a amo. Olha aí, Megera Bia. Será que ele só bebeu? Ele falou que não ia beber, bebeu. Imagina o que ele falou, o que ele não falou que ia fazer, tá ligado? Quer dizer, imagina que ele não falou que não iria fazer o que ele fez, né? Se o que ele falou que não ia fazer, ele fez. Salve, gordola TMJ. E ele nem falou que não ia fazer. Desesperador, né? Vambora, voltamos pro jogo. Te amo, Gal. Te amo.
Olha essa! Salve pro Tatuapé Gal vai Corinthians. Salve Tatuapé vai Corinthians! Salve o Gal, quase um ano te acompanhando, te amo, X, se mas falou X, não vim e tem dourado. Nossa, abraços. Não, seu osso, não. Nossa, mano, não tá vindo nem o item vermelho, né? A loucura tá nisso. Salve, Gal. 10 meses aqui já. Manda uma skin pra mim de presente, TMJ. Tamo junto. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15, 10. Vambora. Boa tarde, maior genkidama do mundo. Boa tarde. Cara, a gente tomou uma decisão, vai ter que vir, velho. Salve, Gal. Gal, eu não vou embora. Vai ter transmissão da próxima temporada, NBA? Não vai ter. Não, infelizmente, não vai ter, velho. Vai de caixa um com chave. 17 meses nessa bagaça TMJ. Tamo junto? Que falou X, mamor. Olha... Cara, velho, a gente tá pagando aquela época. Então, a gente tá pagando aquela época que a gente abriu 3 dourado em 10 caixas, tá ligado? A gente tá pagando essa época aí, G3X. Bem, velho. É, são vindas e indas, indas e vindas, indas e vindas. A conta chegou, velho. CS2, o Gabe não tá nem aí e a conta chegou, velho. Nunca foi tão ruim abrir caixa, velho, na história do CS, velho. Olha que palhaçada. Olha, até quando vem uma coisa, ele te abala falando, olha o que veio. Já desmaquei 3 entrevistas e entrego agora à tarde esperando esse item dourado. Então, só cara, saio daqui quando isso acontecer. Eu não tenho vou embora. Eu não vou embora. Opa. Tamo junto, seu lindo. Aquela já era outra coleção. Tamo junto! Eu não vou embora. Essa é bonita, né? Ó, Factor New ainda, ó. Essa daqui, escaldinha muito bonita, velho. Galvi Sal. Sal. Boa tarde, hoje é dia do fisioterapeuta. Olha aí! Deus, parabéns para Megera Isabela. Parabéns, Megera Isabela. Parabéns a todos. Quem é fisioterapeuta, tá aí no chat aí. Parabéns, é o seu dia. Nossa! Gal, faz dual F4, pior que tá não fica. Olha, caixas fraturadas, velho. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10, 11, 12, 15, são 15. Azedou, velho. Azedou o pé do frango. A gente já deve ter passado de 300 caixas. Mais o que a gente abriu. Cara, a gente deve estar sério mesmo, velho. As 500, 600 caixas, no mínimo, sem vir dourado. Essa caixa velho. Eu abençoe. Se vem dourado, meu, por nada, Gal. Olha. Caramba, velho. Um dia se eu falar isso, vai vir o dourado, velho. O dourado vai ser meu. Salve, Galgal, 39 meses aqui. Tamo te junto. Amo. Te amo.
12. Essa skin é bonita também, né? Skin aqui é bonitinha. 12 meses, ah. Obrigado pelos 12 meses. Complicado, né? Mais fácil gastar dinheiro com cigarro, bebidas e rinha de galo, dá mais lucro. Olha, longe, viu? Caixas são que nem obra, N termina se abandone. É, então. Caixa 4, chave 6. Eu acho que não tem mais 6 chave, não. Caixa 4. É, 6. Beleza. Legal, legal aí, ó. Phoenix Connection. São Fênix aí, ó. Legal, cara. Gal, te amo, viu? Uma hora te amo, viu? Faquinha. É, então. Obviamente. É, então. Uma hora não tem. Alô, Gaiden, pode esperar. A sua hora vai chegar. Chave uma caixa, 5. Alô, Gaiden, salve pro Dupe. Pode esperar. A sua hora vai chegar. A gente vai tirar o dinheiro dele, velho. Não tem, a gente vai tirar o dinheiro dele hoje. Gal, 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 gal. Se oi, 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 oi. Sempre pra sair. Abre as últimas primeiro. Ou é... seja, ao contrário. Um G, 3, X. Saco. Aí, ó. Hugon Zato. Gal, abri 180 caixas. O mais perto do dourado que cheguei foi a cor da caixa amarela. Nossa. Então, velho. Tá louco, velho. Louco, velho. O Gaben tá escamando geral, velho. O Gaben tá escamando geral. Gal, 23 meses. Salve pro time Mulas Academy. Mulas Academy. Ó, é mais 15 dessa aqui, hein? Cara, vai vir uma... Bota o cartão pra abrir a caixa. Confia. Olha... Vai vir uma skin legal, velho. Vai vir... Essa daqui vai vir uma rubi, uma safira. Vai vir uma legal, velho. Vai vir uma legal. Te amo, Gal, 39 meses. Te amo, muito obrigado pelos 39 meses. É o fim do mundo, rapaziada. É o fim do mundo. É o fim do mundo. Isso aqui é o fim do mundo. TNJ Galgal e TNJ. Tamo junto? Ah, a gente só queria abrir umas caixinhas enquanto a gente decidiu o que ia fazer. Aí acabou que a gente não decidiu o que vai fazer. Não veio a faca, não veio a luva. Não veio nada. Que loucura. Já gastamos, a gente já podia estar com um time FIFA enjoado. 14 meses. Nossa. YouTube, mas há 3 anos já no home office. Tamo junto. Olha aí o que você perdeu, EA. Olha aí o que você perdeu, velho. Todo o dinheiro das cartinhas do EA FC estão indo aqui, ó. Olha aí, ó. Estão indo nessa Mac 10 aqui, maravilhosa. Estão indo nessas skins aqui. Esse trabalho de artista aqui. De mim? Oh. Foi eu quem te amaldiçoei. Vim aqui pra te lembrar, não vai ter item dourado no CS2, enquanto o Brasil não ganhar campeonato grande. Olha aí, velho, olha aí. Olha a Talon aí, olha a Talon Rubi, olha a Talon Emerald aí, ó. Gastar hoje? Salve. Cara. 35. Mano, stat track ainda, velho. Que loucura, cara. Míseros 10k e já quer parar? Confia, Gal. Ai, velho, que loucura. Sério mesmo, velho.
Salve, Gal. Fiz o teste de Covid e deu negativo, Ainda mas minha bem. noiva, que é enfermeira, testou positivo. Manda um Nossa, salve se pra cuidar ela, agora. Tamires. Te amo. Tamires, boa recuperação aí, né? Tentar duas na sequência, parece que tá rolando esse bug, né? De duas na sequência, tipo, PayPay, duas na sequência, velho. É, vai pra lojinha essa daqui, velho. Olha aí. Vou abrir essas Gal, três que você falta. Acredita tanto no Brasil que eu também passei a acreditar ontem em mim também e finalmente consegui um estágio no Itaú. Olha aí, 3, que good, hein, velho? 6, olha aí. 6. Salve, salve aí, parabéns, viu? Itaú, nosso parceiro aqui, querido Itaú, velho. Conseguimos, né, velho? Pelo menos conseguimos, velho. Surreal, velho. Nossa conta, ela é boa pra comprar. É boa pra comprar skin. Ela não é uma conta boa. É, ó. Vender no mercado, ela está custando... Cara, R$2.520, velho. Porra. Legal, pô. A gente não tá falando de qualquer coisa não, velho. Não estamos falando de qualquer coisa não, pô. Honesto, velho.